Durante a Copa do Mundo, a Presidência da República ampliou a oferta de dias e horários para visitar o Palácio do Planalto. Até 16 de julho, a sede do Poder Executivo Federal vai estar aberta ao público de 9 horas da manhã ao meio-dia e ainda de 2h30 da tarde às 5h30. Somente nos dias dos Jogos do Brasil, a visitação vai ocorrer entre 9 e 11 horas da manhã. Para atender os interessados, há uma equipe disponível formada por profissionais de relações públicas, além de intérpretes de Libras e tradutores de inglês e espanhol. Neste período, o público vai poder ver o Rolls-Royce presidencial, fabricado em 1953 na Inglaterra. O carro conversível é usado por presidentes da República em datas comemorativas, como 7 de setembro, dia da Independência, e nas posses presidenciais. Outra atração é a exposição fotográfica O Futebol Arte nas Lentes de Alberto Ferreira. O fotógrafo registrou desportistas brasileiros entre as Copas de 1962 no Chile e 1982 na Espanha. Os interessados também podem visitar o Palácio da Alvorada, sede da residência oficial da Presidência da República, sempre às quartas-feiras, de 3 horas da tarde às 5h30. Para mais informações sobre o turismo cívico, acesse o site do Grupo Viibra, de visitação institucional integrada de Brasília, o www.viibra.gov.br. De Brasília, Daniela Almeida, na Copa das Copas.